Na hora que você enterrar no chão, se tiver a borda, ela pode vir e abrir isso aqui. Aí ela não vai nascer. Aí você, pô, acaba tendo mais um trabalho de voltar lá e botar a estaca, né? Então é importante tirar essa partezinha aqui, o meristema dela, né? Porque é por aqui que ela joga o nutriente, não é pelo meio, né? Às vezes a gente acha que a planta ela manda o nutriente pelo meio, né? A árvore e tal, mas não, ela pesca pelo entorno. Tanto que se você às vezes quer tirar uma árvore, é só você tirar... Fazer o anelamento. A casca dela. A gente vai plantar... Deixa eu te dar isso aqui, então. Sabe. Eu já ia me oferecer. Tô doida pra voltar a trabalhar. Claro. Já tá com essa semana. A gente quer. Aí ele a gente encosta no torrão. Aí faz o seguinte, ó. A ponta dos dedos aqui, junta ela no torrão. Não pra compactar muito, mas é pra tirar o ar. Depois a gente pode... jogar um pouco de água, que a água dá também essa sondada. Pega mesmo essa terrinha preta aí que você tirou e vai favorecendo. Vai de dentro, vai de dentro, ele falou. Vai mais de dentro. Aí depois que acabar com ela, você pode trazer outra. E aí quando botar a semente na terra, e a muda, tudo que a gente planta, você tem que pensar que vai nascer bem. Como é que ela vai ficar bem? Um pouco pra cá. Pegando de terceira. Embaixo ela no chão. Não, mas é pra ele bater em cima, né? Não? Isso aqui é uma coisa legal também. Muitas vezes a gente olha pra uma área e fala, pô, ali só tem capim, não vale nada aqui, ó. É. Mas o capim é o grande ouro. Bota ele bem pertinho das mudas. Mais grossa tá certo das mudas aqui. Essa parte